Oi, pessoal! Eu sou a Jéssica Souza. E eu sou a Francisca Souza também. E hoje estamos aqui para jogar... PKXD! Isso mesmo! Mostrar a nova atualização de Halloween e pegar a caixa secreta! Será que eu vou achar essa caixa secreta? Gente, porque eu sou muito paca... Noob. Eu sou noob, né? E eu sou tipo pro com noob, mas mais noob do que pro. Então, galerinha, já vai deixando bastante like, compartilhando o canal. Ai, e a meta de like é 200 likes pra gente poder estar colocando os comentários de vocês na telinha. No próximo vídeo. Então vamos lá, Jéssica? Percebeu que você falou bem assim? Olha, a nossa amiguinha Maria Clara tá aqui, a MC Divertida. Que legal, vou dar um oi aqui pra ela. Oiê. Oiê. Oi. Então, ó. Então, vamos lá, né, galerinha? A gente vai mostrar o mapa aqui pra vocês. Vai pegar roupinhas novas e muito mais. Então, vamos parar de enrolação. Vamos lá, vamos então. Vamos, Maria Clara. Vamos. Gente, parece que ela tá se trocando. Então, vamos esperar. Então, enquanto isso, vamos indo. Vamos indo. Eu tô com uma roupinha de homem porque eu tô no celular do pai da Jéssica. Sim, mãe. Era pra você me seguir, mas tá bom, né? Galera, eu sou muito ruim pra seguir os outros, galera. Tá. Vocês não têm noção. Tá, gente, eu vou mostrando aqui, ó. Como é que é? Eu tô entrando, ó, presta atenção. Eu tenho um gato. É claro. Gente, você não tem noção tanto que eu sou ruim pra jogar. Tá, então vamos, né, gente? Primeiro, quando você entra aqui, você conversa com esse robôzinho, mas eu já conversei, porque eu sou curiosa. Eu tô perto do Henrique, né? Aqui, você assumiu. Não é aí que eu tô, não, mãe. Vai lá pra aquela torre lá do meio. Lá. Tá vendo essa torre? Vai pra lá. Tô lá. Bem-vindo a mais um Halloween do PKXD. O mundo está todo decorado novamente. Esse ano ainda preparamos muitas novidades. Um novo minigame estará disponível apenas durante o evento. Fale com a robô bruxa e ajude-a a recuperar os seus doces de Halloween. O evento global de Halloween e novos desafios vão desbloquear prêmios exclusivos. Veja mais informações no menu do seu celular. Você deve estar morrendo de vontade de se divertir. Então vou deixar você ir. Mas lembre-se, o evento é por tempo limitado. Tchau, tchau. Aí você ganha uma camiseta, mas eu já ganhei. Ô, mãe, aqui, oi, eu sou essa, olha, oi, oiê, oiê. Tá, cadê você, então? Tô aqui, mãe, na sua frente. Tá, mas eu tô te procurando, tu tá sumindo. A robô bruxa, gente, é essa daqui, ó. Eu vou jogar aqui, ó, rapidão, pra vocês verem, ó. Eu já joguei várias vezes, né? Ó, vai aparecer uns fantasminhas aos poucos, tipo, tem um fantasminha lá, ó. Aí você tem que pegar, ó. Você tem que ficar pegando. Porque esses fantasminhas, eles não pegaram pra comer. Eles só pegaram pra fazer travessura. Sabe por quê, galera? Se eles tivessem pegado pra comer, eles já tinham comido. Não estariam andando pra cima e pra baixo com eles, né? Igual eu tô andando pra cima e pra baixo. Eu não sei aonde estou. Mãe, eu tô bem aqui, ó. Perto da casa do Irivi. Ah, a casa do Irivi. Eu sei onde que é, ué. Então vem pra casa do Irivi. Um beijão pro Irivi. Que é isso? Então, gente, você tem que ficar pegando esses fantasminhas, ó. Travessudo. Aí no final, você ganha no final, quando você completa tudo, você vai ganhando caixa e depois você ganha. Que mais? É um móvel, que o móvel é esse daqui, ó. Esse lá do final. Aí você recebe 200 moedinhas. E agora, galerinha, como será que o robôzão ficou? Como será que o robôzão ficou? É lulero, que eu não consegui nem chegar lá, galera. Todo ano, muda todo ano, na verdade. Então, como será que o robôzão ficou esse ano? Cuida aí, jovem. Não sei. Então, vamos lá. Eu fiquei de cabeça pra baixo. Mãe, você tá outra porta aqui, ó, que eu vou ficar... E onde você tá? Não virar pelo pra lá. Ó, gente, vamos teleportar. Oi, vocês já viram como tá o robôzão, né? Vocês já viram. Gente, eu sou o papai da Jéssica, tá? É, gente, porque eu tô jogando com a conta do meu pai. Tá, pode andar pra aquele laguinho ali, ó. Então, gente, essa água aqui, ela tá, né, infectada. Ah, não, infectada? Eu vou morrer, não?
Não, pode entrar. Tá de boas na Lagoas. Pode entrar. Viu? Entrou. Mas a Maria Clara sumiu? A Maria Clara... Maria Clara sumiu, mas já ela aparece de novo. Vamos ver se ela tá no mesmo mundo que eu. Vamos ver. Tá, não dá pra ver, mas tá bom. Tá, então vamos lá, galerinha. Vamos. Aqui como ficou o robôzão, galerinha! Ficou igual o Check. Eu não sei como é que se fala Track ou se é Track. É alguma coisa assim, gente. Desculpe se eu tô falando errado. Mas olha só, ele ficou meu Deus, pulei de altura. Muito legal. Muito legal. Pega essas abóboras aí, né? Tá muito legal. Muito, muito, muito legal. Olha. Tá de parabéns aí, PKXD. Tá. E o cachorro que tá furioso, né? Tá furioso ele. Ai, então vamos ver o novo aplicativo do seu. Tá de dia no seu mapa, no meu não tá. Sabe o que você faz? Você vem aqui, ó. Vem aqui, ó. Teletransporta aí pra mim. Isso. Enquanto eu vou mostrando aqui pro pessoal. O cachorrinho tá furioso, gente. E sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer isso. Então vamos lá. Vamos ver aqui o novo aplicativo, gente. Novo aplicativo. Desafio de caça-abóboras, que eu já completei. Inclusive, eu vou receber aqui. Coleção de pets. Desafio, onde está a caixa surpresa de Halloween? Vamos descobrir nesse vídeo. Vamos caças ou doces e progressão do evento. Mas antes da gente... progressão do evento é quando você completa todos os desafios individual. E evento global é quando todo mundo do mapa do PKXD completa. Tá, antes da gente ver onde está a caixa, vamos se vestir? Não, eu já tô vestida. Não, vesti uma roupa de Halloween, mãe. Eu vou vestir uma roupa de Halloween. Veste aí. Porque a pessoa tem um pessoal voando. Minha mãe aqui. Não tem dinheiro pra... Não tem. Não tem. Não tem. E o pessoal tá voando. Um monte de bruxa aqui. Voando? Como assim voando? Tá. Que lindo, gente! Olha isso aqui! Eu vou pôr essa blusinha de abóbora. Vou pôr essa sainha de abóbora também. Eu já sei que eu vou pôr. Uma abóbora na cabeça. Que tal? Fica legal. Será que fica melhor esse ou uma abóbora na cabeça? Acho que esse, né? É, mais barato também. Não, é mais barato, realmente. Tá, vou tirar esse fone que não tem nada a ver com a Halloween. É, então vou pôr aqui. Tem luva nova. Vou pôr essa luva amarela que combina, né? Com a abóbora. E vou pôr esse sapato que combina com a luva. E vou tirar essa mochila. Deixa eu tirar essa mochila. Olha, eu vou pôr essa mochilinha de abóbora. Eu tô abobrizada. Abobrizada? Abobrizada, gente. Tá. Meu Deus, eu vou gastar 30 gemas e 2 mil reais. Tá, gastei. Mas eu fiquei muito lindinha, gente. Ah, que linda. Aí eu acho que tem cabelos novos e também maquiagem nova no salão. Nossa, o salão tá vazio. Tá, gente, então vamos. Que tanto de cabelo lindo. Olha aqui os cabelos, mãe, que lindos. Uhum. Coloca aí logo pra gente ir lá mostrar a caixa. Tá, gente, eu só vou pôr esse ficar cabelo. Só enrolando, só se vestindo, né, pessoal? Sim, eu vou pôr só esse cabelo e vou pôr aqui uma carinha. Essa carinha tem tudo a ver comigo, não tem, mãe? Que tá de abóbora? Tem. Tem tudo a ver, gente, mas não sei se eu vou pegar ela não, hein? É, eu vou pegar ela, gente, pra ficar bonitinho. Vai, comprar. Olha como eu fiquei. Então vamos pegar a caixa, mãe? Vamos lá, eu vou lá olhar no seu, porque minha roupa tá tão feinha. A minha tá bonitinha, não onde tá? Onde é que fica a caixa? A caixa, ó, você vem bem aqui, ó. E vai lá naquela torre lá da frente. A caixa, eu acho que fica lá, né, gente? Eu não sei não, mas acho que fica lá na torre. Vamos ver onde está na torre. Aí você vai rodeando que você achar uma portinha. Aí você entra na portinha. Tá, vai entrando aí no seu. Você vai rodeando pra cá. Entrei, gente, e não tem nenhuma caixa misteriosa aqui. É, não tem nenhuma.
Olha esse caldeirão, que legal. Gente, eu tô vendo a caixa tá dentro do caldeirão, mãe. Vamos entrar no caldeirão, vamos entrar. Mãe, aí você sobe nesse caldeirão aqui, ó, você vira a tela e sobe lá naquele caldeirão que eu tô. Vamos, 3, 2, 1 e valendo. Entrei. Pessoal, entrei, vai. Eu ganhei 500 moedas, 50 tickets e mais um. Ah, não ganhei mais nada. Sobe na abóbora, sobe nisso aqui e sobe no baú. Tá, gente. E aí, quando a gente faz isso, eu desbloqueio aqui no aplicativo. Amei, eu tô subindo na abóbora, tô caindo. Onde está a caixa surpresa? Receber! Vamos receber. O que será que a gente vai ganhar? O que você acha que eu vou ganhar? Amei, eu tô querendo subir aqui, mas não tô dando conta, tá, não, então, gente. Tá, então tenta aí. Tá, gente. Ganhamos uma multidinha. Que fofa! E também, gente, eu já coletei todas as abóboras. Então, eu vou receber aqui. Vou receber aqui que eu vou ganhar. 50. Um móvel. E só. Isso é o quê? É 50 tickets. Agora pro robôzão. Agora eu tô afogada aqui dentro, mas eu vou sair. É só você sair, mas você sai de algum jeito. É, galerinha, então. Eu fiquei muito bonita, meu Deus do céu. Eu amei. Ai, meu Deus. Vocês gostaram do meu look, gente? Olha só. É, então esse foi o vídeo, né, mãe? E tu já pegou as abóboras? Coletou? Já coletei as abóboras. Recebei todas. Então, eu acabei de receber, ó. Já recebi com o pessoal. Ah, mas antes eu vou vir aqui e vou pôr a mochilinha que eu ganhei. Eu ganhei uma mochilinha. Então, galera. Esse foi o vídeo. Eu espero que vocês gostem. Se vocês gostaram, deixa o quê? Seu like, se inscreva no canal. E tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Beijo no coração de todos.